Rio BR, o melhor, o melhor dos, dos clipes. Ele, perto do Passava... Rancho Birataz. Oh, uns... Conhece o Rancho Ubirataz? Rancho Birataz conhece? Aqui lá no norte, perto de Paleto? Isso. E aí, cara, tinha um não, leitão, não um porco. Conheço. Sabe um porco gordo, aqueles porco gordo? Aham, sei, sei. Tipo, tipo aquele javali ali, ó. Tipo aquele javali ali, ó. E aí, cara, como que acontecia? Aham. Uhum.